Oi, gente! Hoje eu vou contar pra vocês um pouquinho da minha história, de como eu cheguei aqui, de como eu quebrei barreiras, especialmente no começo do canal. E também mostrar um lançamento da Avon, que são os novos batons matelizados. Mas calma, o que uma coisa tem a ver com a outra? Tem tudo a ver, porque esse produto é pra mulheres que não têm medo de querer conquistar sempre mais. E por isso a campanha do batom matelizado é sobre mulheres que conquistaram espaços, que se destacam no que fazem e que são maravilhosas. Hashtag sou tudo isso e eu tô muito feliz que a Avon me convidou pra fazer parte desse time. Mas antes de começar, se inscreve aqui no canal, deixem muitos e muitos joinhas, comenta aqui embaixo qual a cor do batom que é a sua favorita e se você já conhece um pouquinho da minha história e se você me acompanha, ó, desde lá de trás. O batom Ultra Matte da Avon foi um sucesso de vendas, o mais vendido do mundo, porque ele é sequinho, tem acabamento matte e é muito confortável nos lábios. E ele se reinventou e foi além. E agora temos o batom matelizado, que é matte e metalizado. Então, ele é sequinho, ele é matte, mas tem esse acabamento metalizado que fica lindo. São 10 cores, gente. Uma mais linda que a outra. A que eu tô usando se chama Rosa Prisma. Essa aqui. A embalagem é assim, ó, com essa faixa rosa, que eu já amei, muito linda. O que eu acho mais legal é que esse brilho bonito do metalizado ajuda a acentuar e a definir o contorno dos lábios. Porque daí reflete a luz e cria um efeito multidimensional, então deixa os lábios com um formato mais acentuado, que fica muito bonito. Por isso é ótimo pra usar no dia a dia, porque vai refletir a luz, vai deixar com um bocão incrível. E pra tirar foto, gente, é muito incrível, especialmente foto com flash. Eu vou mostrar o brilho que dá. Ó, com o flash fica assim, reflete muito, dá um super efeito e os lábios ficam bem contornadinhos, muito bonitos. E vocês sabem que o metalizado é tendência, né, gente? Como eu falei, são 10 cores lindas pra você escolher a sua favorita. Vou falar pra vocês as minhas cores favoritas. Nude Luminoso, Orquídea Radiante, a que eu tô usando, obviamente, que é Rosa Prisma, Pink Diamante, Rosado Cristalino. Esses batons são um super, super, super lançamento, então eu vou deixar linkado aqui embaixo pra vocês, na descrição, o link da pré-venda. Corre, porque você não pode perder. Lembra que eu tinha falado pra vocês que a minha história tem tudo a ver com essa nova linha de batons da Avon? Sabe por quê? A gente não pode acreditar que ambição é um defeito. E os batons matelizados da Avon são pra mulheres que querem conquistar sempre mais, que querem ir além e quebrar barreiras. E eu acho que quebrar barreiras é o tema principal desse vídeo, que pra mim foi muito importante logo que eu comecei. Quem conhece um pouquinho da minha história sabe que eu era muito, muito, muito tímida. Mas assim, gente, muito tímida mesmo. Mas ao mesmo tempo que eu era tímida, eu tinha vontade de falar e de compartilhar as minhas dicas e os produtos que eu gostava. Então eu decidi quebrar essa barreira. Obviamente que foi pouco a pouco, sabe? Foram pequenos passos. Então eu liguei a câmera e comecei a falar sozinha, escondida, trancada no meu quarto, porque eu não queria que ninguém soubesse. E esse foi um grande passo pra mim, porque eu jamais imaginei
que alguém iria me assistir, mas ao mesmo tempo, obviamente que eu queria que as pessoas me assistissem. Então, foi um processo bem aos pouquinhos. Morria de vergonha, eu ficava muito desconfortável e aí eu recebia muitos comentários legais e fui indo aos pouquinhos. E eu recebo muitas mensagens ainda hoje sobre isso, de pessoas que são muito tímidas e que querem fazer coisas diferentes, querem fazer apresentações, querem fazer teatro, querem fazer novela, querem gravar vídeos e não sabem por onde começar. E pra quem não é tímido, isso pode parecer uma besteira, né? Mas pra quem tem essa dificuldade de falar em público e levantar a mão na sala de aula pra fazer uma pergunta, é muito maior que a gente. E como que eu quebrei essa barreira? Eu acho que é muito importante a gente não se forçar, porque isso pode criar um trauma e a gente dá muitos passos pra trás. Então, o que eu fiz? Comecei o meu canal falando do que eu gosto, porque eu ficava mais confortável assim, né? Conversando de coisas legais e bacanas. E fui fazendo, fui fazendo, fui fazendo. Até que minha irmã descobriu e ela começou a assistir meus vídeos e eu comecei a mandar o link pra algumas amigas e comecei a ficar mais solta na sala de aula, comecei a querer participar de peças de teatro na minha escola, comecei a participar de trabalhos e gravações com pessoas, o que pra mim era muito, muito desafiador, de verdade. E gente, tudo na vida, leva essa frase pra você. Perfeição não existe, tá? Mas você melhora muito com a prática. E foi isso que aconteceu ao longo dos meus 8 anos. No começo eu não sabia me expressar, que nem eu sei hoje. Mas em cada vídeo eu fui aprendendo. E eu acho que as pessoas, elas têm muito medo de errar. Muito medo de errar. Mas se você quer chegar em algum lugar hoje, você precisa tentar. Você precisa começar. Eu vi uma frase esses dias que é muito maravilhosa, que é assim: o fracasso não é o oposto do sucesso. Ele é parte do sucesso. Toda pessoa que você conhece que é muito bem-sucedida hoje já fracassou algumas vezes ou alguma vez. Então, pra quem tem alguma barreira aí, pode ser timidez, pode ser outra coisa, saiba que passinhos, né, baby steps, passinhos devagarinho de neném, são muito importantes pra um resultado final, pra lá no futuro você ter o resultado que você quer. Eu fui aprendendo, fui compartilhando experiências com mulheres incríveis ao meu redor, eu sempre tive apoio de pessoas maravilhosas e mulheres muito incríveis, então eu acho que a gente não pode ser incrível sozinha, a gente não é incrível sozinha. Todo esse conjunto fez eu ser tudo isso, hashtag sou tudo isso, sabe? Se rodeie de pessoas que te inspiram, que são poderosas, mulheres inspiradoras, poderosas e incríveis, porque uma aprende com a outra, sabe? Uma puxa a outra, e eu acho que isso é muito, muito, muito importante. E o fato de eu querer conquistar mais e de eu ter essa ambição me fez chegar aqui, onde eu tô hoje. Apesar das barreiras e das dificuldades, tudo valeu muito a pena. E eu quero agradecer a Avon pelo convite e pela oportunidade de compartilhar um pouquinho da minha história e um pouquinho das minhas barreiras, dos meus desafios. E, gente, de novo, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês da pré-venda dos batons matelizados. Mate e metalizado, uma combinação perfeita que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Compartilha aí embaixo a sua história de superação, de quebra de barreira e de ambição também. Me conta aí quais são os seus planos pro futuro. Deixem muitos joinhas, um super beijo e até mais!